Duvida, são ora. 3 milhões de biscas na segunda-feira ali no tribunal e se, se quiseres... Eu portá casa, o portátil foi o caralho. Resolvi, Vieira. Aproveita. <laughs> faz dinheiro. X olha, está aqui a malta. Vieira, compra X este fim de semana na segunda-feira. <laughs> estás milionário. <laughs> Bom, então, para não perdermos mais, mais tempo, damos aqui a boa-vinda. Esta semana... Hello. A ah, Hugo Ramos. Hugo Ramos. Ora boa noite, Bora, boa noite, pessoal. Grande Hugo que estás feito. Está tudo bem? Está tudo bem. Estava aqui o som de fundo. Tudo... <laughs> era eu, eu estava a fazer de... De clac. De chile Ah, clac. Vocês deviam ter visto, era... Vocês deviam ter visto, era a claque quando o Paulo estava a discutir com, com o Beat Luz lá no Twitter. Isso é que foi. Oi. Ah, não, mas deu, eu, deu, eu acompanhei. Deu pano para mangas, deu pano para mangas. Eu acompanhei aquilo. Então, o eu... durou, conversa, aqui, conversa aqui, conversa durou dois mim, dias. Foi dois, Três dois dias. dias. Noite... 24 horas <laughs> sem descanso é no que dá só porque eu achei que ia lá um gajo que diz que no interior Itálava... lá só, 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 só porque eu achei piada a um gajo que disse que andava que o Ethereum andava às costas da Bitcoin como uma sanguessuga e pá, ui, aquilo <laughs> desenvolveu. Uh, pois, tu também és desse. O, o Alex, não, o Paulo também há uns dias meteu-se aí com uma para puxar fogo ao circo. Foi a semana toda a pancada no canal. Não, dele. É, desse, é desse que está, é desse que, que está a falar. <laughs> não, estou a falar do Paulo, do Paulo, nada, do Daniel. Ah, Desculpa, o Daniel. Oh, Daniel ah, o Daniel veio com aquela teoria manhosa. Daniel Barbasa. Ah, aquela eu diria maluca. Ah. Atenção que <laughs> aquilo que chou muito a conversa, muita discussão, assim. <laughs> é isso, é isso. É. Bom, é bom, é bom, é bom. É bom. Uh, eu hoje estou um bocado cansado que já fiz muitas horas de recording e de stream, uh, mas pelo menos vou-vos dar o privilégio de terem um exclusivo. Vou-vos anunciar que é, é uma coisa nova. É nova. <laughs> Uh, comecei agora a fazer também entrevistas um, no meu canal e tive hoje a fazer uma entrevista fantástica com o Ugly Old Goat, não sei se vocês já ouviram falar. O Paulo já ouviu porque ele também... Já já, também já, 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 conheço, já, <laughs> já já o Já o conhece, já Já o a, a discutir <laughs> também. Uh, pá, o gajo é fantástico, o gajo tem um conhecimento sobre finanças e sobre todo este mundo de cripto também, fantástico. E eu tive hoje a fazer uma entrevista, que é uma coisa que eu vou começar no canal, e foi a primeira, vamos ver, portanto, além do meu live stream hoje às 3 ah. tarde, ainda tive a fazer uma entrevista para aí duas horas e agora estou aqui convosco, portanto, hoje foi o dia todo aqui no microfone. Olha, valeu a pena? Então é assim. Valeu a pena ou perdeste tempo? Não, valeu a pena a entrevista, Acabou foi muito dizer, dizer que Diz é muito a verdade, fixos, diz a verdade. Não, foi muito fixe, agora tenho que editar aquilo tudo, tenho para aí duas horas de vídeo para editar, mas depois assim que estiver pronto, se quiserem ver, já sabem onde é que vai, onde é que vai aparecer. Uh -huh. yeah. Ah, parabéns aí por essa, por essa e essa upgrade e iniciativa. E boa sorte. Vamos ver, vamos ver e se eu consigo trazer mais de... pessoal assim conhecido uh, ao canal para ver se aumentamos isto. Uh, mas, ok. Bom, o o teu foco vai ser, vai ser em inglês já agora, não é? Sim, sim, o gajo falou. In... Ele, ele só sabe falar inglês. É porque... Sim, mas <laughs> tu <te> pensa. <laughs> não, é... <laughs> não era assim que a pergunta. Pensas eu eu para... inglês? <laughs> o gajo tenta falar ah, português. Uh... <laughs> se <laughs> surgir em português também. Oh, é porque, né? se, for espanhol, ah, se for espanhol grita, fala mais alto. Eu, eu tentar <laughs> yeah. falar português por isso eu é que tentar, meus, Eu, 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 eu ter em Portugal há uns anos. Bom, o objetivo é trazer o objetivo é trazer pessoal relevante, Se <laughs> ver pessoal relevante que tenha coisas para dizer interessantes em português. Obviamente também se pode fazer <laughs> em português. Ok Convém a legendar depois, porque o pessoal que vê os estrangeiros pois. que vêem o canal depois não percebe nada, que... mas. Letos legendas em francês. <laughs> yeah. Só para qual, qual foi <laughs> a <Qual> cerveja <laughs> que tiveste a ver hoje? Estava a dormir, mano. Tava... Fomos acordá-lo para fazer a live, pá. Nós é que tivemos mal. A de não, bem. não. Mas... Estava tá, é tão tranquilo, mano. Bom, seis já e cinco não, minutos, parece quarenta minutos, mano. Não é esse, não é esse. Mas, mas é assim. É, mas é muito rápido. O, o que já... é que meteu aí o link do. Oh, quem é que achas? Eu ou o António? Né? Eu. Quem é que está a pôr. O meu é de slink, pá. Tira isso, pá. Quem foi, que meu? O que é Quem foi? Que que é Era, quem, foi? Quem, foi? quem foi o gajo? Hã? Fost tu? Foi? Ah, ah, foi? Foste tu, tu. Pa, eu, não foste tu. Bom, mas oh, quem Nelson. foi? Mas quem? Ei, eu, eu não, eu não, não, eu não, não sou da minha do canal. Duas minis, mano. Foda-se. O eu disse aí? isso? Deixa isso, deixa isso. Qual é o link? Então não Deixa isso para os malandro. O Nelson é um malandro, fica a ver, peraí, que eu vou-te de mandar. Deixa isso para os chovos. Não está chovendo. Está exato. Não está só Nelson. Vaza. Olha, Nelson, ainda não me comer que fez mas Esta mãe não está igual. Foda-se. Meu... Está tá aí, está aí no, tá aí no oh, chat o link, é, é esse é é que é é está aí. É é Uh, não digas ao Nelson para copiar, ele ainda vai copiar. Não, não, para... não agora, faço eu, agora faço eu. <laughs> agora sim. é lá, mas é logo, este, claro. oh, oh, não é o FU Money? Não, é este aqui, pá, é o barra Hugo Ramos PT, que é o nome mesmo que eu escolhi como sendo o nome. Uh, anteriormente quando o canal estava aberto, sem eu fazer as análises, já era esse mas depois eu mudei o nome, agora já, não é? Que <laughs> cara da Nelson, de Não, mas, mas esse é o Como mesmo, é que, é possível, é o mesmo que funciona. Vai é é dar possível? o mesmo, vai dar o mesmo. Yeah. OK, vai dar o mesmo tudo bem. Yeah, não, agora estava a ver. Opa, <laughs> tu <tudo risos> é Oh, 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 Bitcoin, <laughs> Bitcoin <laughs> mano. <meu>. Don't verify <laughs> trust me. Não de fighter, não, assim. não. Não, ao contrário, mano. De <laughs> fighter. Bom, olha, vai, vamos lá, vamos lá, vamos lá. vamos por isso, tu quer. Ó, o Luís António já estava a mal, já estava a ver crianças a chorar, caralho. Não, estás a ver, então. vamos lá ver se hoje vamos lá ver se eu consigo fazer aqui o secancher como vocês gostam. Não, faz, faz, não, faz não, como faz, fizeste não, outra faz vez, começar, com Zoom e tudo, estava um espetáculo. Ah, é? Não querem ficar ao lado da imagem, vocês? Não, vão chegar não, ao, ao lado da imagem. Mesmo, Olha cara. lá, mete ao lado da imagem, caralho. Vão chegar fora aí. Ou oh, tanto faz, faz como quiser mete é, como fizeres. É tanto, para, para mim, tanto faz. Mete como ah, a é, semana passada que consegues fazer essas merdas. Ah, então pronto, é fácil de E vai que tu fazes? o que é que tu fazes? Ó, Hugo? Quando tirares, quando saís assim do gráfico ou isso, metes-nos a todos. De vez em quando, vocês Pronto. Isso, tá muito é... bem Assim tão... já estão a ver, não é? Olha, peraí, mas espera aí, antes de começar. Oh, pessoal, hum. não se esqueçam de colocar gosto, pá, para esta merda chegar a mais gente, metem um metam um é gosto e partilhem o raio do canal, pá, e o vídeo, mano, para ver o pessoal ver aqui a análise <laughs> do não é mais isso. é isso. Anda lá, pá, anda lá. Faz Eu como gosto, no Warren gosto. Spiel, gosto. quando não tiveres 200 likes, não arrancamos com, com, com a análise. Olha, só arrancamos aos 100. <laughs> E nós aqui à meia-noite, ainda <laughs> à espera. <risos> <risos> vai, fala okay. lá. Então é assim. Ora bem, vamos começar pelo normal. Eu hoje, eu hoje vou adicionar só uma coisinha mais no fim, mas vai ser em princípio mais breve do que na semana passada, porque na semana passada tive que fazer uma pequena introdução às estratégias que eu uso, para o pessoal perceber, uhum. mas hoje já não vou fazer isso. Uh, portanto, vamos começar como normalmente seguir a linha que eu normalmente sigo, e depois no final vou só adicionar mais uma coisa que tem a ver com a análise on-chain para justificar um bocado aquilo que eu estou a dizer na análise técnica. Uh -huh. uh, então, começamos pelo Price to Time Model. Uh, neste momento eu vou fazer aqui um zoomzito porque já sei que há muita gente a usar o telefone e depois não vê nada. O que é que acontece? Eu tenho estado esta semana, uh, vou aqui baixar um bocadinho o volume, senão isto faz eco, depois lixo a moção todo. Uh -huh. Ora bem, o que nós aconteceu aqui é que a partir deste ponto, quando nós começamos a subir exponencialmente, e comparativamente aos outros dois ciclos, vocês já sabem que o, este ciclo azul que está aqui, esta Candle Pattern, é o ciclo, o Bull Cycle 2013 e o amarelo é o Bull Cycle 2017. Ah, relativamente aos dois ciclos, nós tínhamos andado mais ou menos em cima do 2017 e depois aqui num determinado ponto começamos a subir exponencialmente, que corresponde mais ou menos a outubro do ano passado, em 2020. E eu comecei a dizer logo, quando comecei a ver estas velas a subir por aí acima, assim, semanas e semanas seguidas, comecei logo a dizer: estamos a ir muito pressa, muito rápido. E assim que começaram a tocar no threshold daqui do retângulo, começaram a haver correções. Portanto, nós andamos adiantados relativamente ao ciclo de 2017, bastante tempo, o que obviamente só podia dar nisto, e portanto, e deu no que deu, que foi os 55% de correção que tivemos a seguir. Portanto, neste momento, o, o Price to Time Model está atrasado relativamente àquilo que é suposto. Nós já devíamos estar basicamente a seguir o ciclo amarelo se quiséssemos ter uma esperança de chegar ao fim do retângulo mais ou menos a meados de outubro para fazer o top. Neste momento já estamos atrasados para aí umas duas semanas e se não houver um reversal rapidamente, ou pelo menos até ao fim de julho, não estou a ver, ou seja, estou a ver as probabilidades de não cumprirmos o final do retângulo no top a aumentar portanto já vos disse isto várias vezes se o meu, o meu modelo falhar obviamente no tempo que era o mais importante era saber mais ou menos quando é que seria o top sou o primeiro a admitir que os dois data points anteriores unidos não dão razão ao terceiro e portanto poderá não acontecer no entanto neste momento já estamos atrasados duas semanas e tudo pode acontecer já havia acontecido tudo e mais alguma coisa na Bitcoin o RSI continuamos por baixo da linha à laranja portanto esta linha laranja é tracejado que é Uh, o, o nível de RSI que foi atingido depois da correção que houve em 2013, a meio do ciclo, houve uma correção de 75% antes de continuarmos até ao topo final, em, quase em 2014, já em dezembro de 2013. E portanto, esta linha corresponde ao RSI que foi atingido depois dessa correção de 75%, e nós com uma correção de 55% neste momento estamos abaixo desse nível, portanto, não. Uh, também não. Uh, it doesn't look good. Ok, portanto, isto, isto não parece nada bom. Às vezes, desculpem lá, mas já estou tão habituado a dizer isto em inglês, <laughs> que às vezes eu tenho falha em português. Ok, portanto, estão a ver ali este círculo. É nível 2013 e aqui temos o nível de 2021, em que a correção foi inferior, mas apesar disso o RSI passou para baixo. Portanto, isto não parece nada bom. Aqui estamos atrasados duas semanas e relativamente ao price do time. Uh, uh, oh, Model é basicamente isto que eu tenho a dizer. Neste momento não se pode adiantar mais nada, porque estamos a acumular e não sobe, nem desce, nem sai daqui, como se costuma dizer, nem sai de cima, nem, uh, nem qualquer coisa, nem sai de cima. Não é? Ora bem, o que é que eu tenho estado a analisar depois disto? É o cripto total. O cripto total é importante nestas fases de acumulação para nós percebermos em relação a todo o valor, toda a market valuation completo do, do, do cripto total, o que é que anda a acontecer e o que é que poderá acontecer. Neste momento eu vejo que ainda não posso dizer que isto seja um uh, bear market de todo, porque os indicadores do Pro Framework dizem-me que o suporte que estava previsto aguentar com esta, com esta queda aguentou. Portanto, se nós fizermos aqui o zoom no contexto de suporte, o contexto de suporte é esta, este retângulo cinzento que aqui está. Podem ver que esta queda enorme que houve em todo o mercado de cripto, portanto este, este gráfico representa todas as moedas juntas, não passou para baixo do suporte e portanto voltou imediatamente para cima e está neste momento em acumulação. Esta acumulação ninguém sabe o que é que vai acontecer, como eu costumo dizer, ninguém adivinha o futuro, ninguém sabe onde é que vamos estar amanhã, no entanto o facto de não termos quebrado o suporte aqui no crypto Total dá-me boas indicações de que uh, isto pode ser um second range boundary, como eu expliquei na semana que cá estive anterior. Uh, isto pode ser um second range boundary e, portanto, as maiores probabilidades neste momento do que, do que vai acontecer ou do que poderá acontecer é novamente uma subida, assim que este second range boundary tiver confirmado, porque como vê ainda temos aqui a linha amarela tracejado. Quando esta linha amarela deixar de estar tracejado, este second range boundary está confirmado e, portanto, as probabilidades de irmos para um third range boundary cá em cima são bastante maiores do que continuar a queda. Apesar de que a queda neste momento, eu dou-lhe uma probabilidade de acontecer entre 20% e 40%. Portanto, uh, estamos muito indecisos ainda nesta fase. Ainda há muita coisa para decidir. O que vai ajudar a, a perceber isto mais para a frente vai ser o on-chain analysis, que eu vou mostrar depois mais, mais à frente. Uh, Vou, eu, vou, eu vou saltar o Bitcoin Dominance porque tem estado basicamente sempre ao mesmo nível, nos 46%, 45%, 47%. Uhum. Portanto, não vale a pena estar agora a analisar a Dominance. Mas há aqui uma coisa que eu gostaria de referir agora, isto é que é importante para mim, que é o, a estrutura de preço que está a acontecer na, no gráfico mensal, que é o que estamos a ver neste momento. Um, portanto, nós temos um gráfico mensal aqui em que o mês de maio foi o pior mês de sempre da Bitcoin, foi o mês em que caiu 20 e tal mil dólares. Nunca tinha acontecido antes, aliás, nunca aconteceu antes, até porque o all time high foi 20 mil, portanto, se caísse ia para zero. Portanto, neste momento foi o pior mês de sempre na Bitcoin, foi 21 ou 22 mil dólares que caiu aqui. Depois, a seguir, tivemos um mês à frente em junho muito volátil, que oscilou bastante entre os valores de 41 mil até 28.800, portanto, também dá aqui uma volatilidade enorme. No entanto, o corpo da vela bastante inferior ao corpo da vela de maio. E neste momento estamos em julho, e o corpo da vela também continua a ser inferior ao de junho. E a estrutura que se está a formar em termos de gráfico mensal é uma estrutura que, a continuar nesta nesta onda que estamos a ver aqui, poderá indicar um bottom em breve e poderá começar a fazer um round bottom aqui e fazer uma inversão do price action para cima. No entanto, existe sempre a possibilidade, como eu já disse, de perdermos o suporte dos 31 mil, 31.500. E nessa fase, se perdermos esse suporte, posso-vos dizer que é o último suporte que existe. O próximo suporte é nos 20 mil. Portanto, se perdermos os 31.531, mais ou menos que é onde está o suporte, eu não vejo grande, grande coisa aqui no meio até chegarmos aos 20 mil. E, e, e pode ser o que muitas whales estão à espera que é voltar a acumular Bitcoin aos 20 mil para depois continuar para cima só que eu acho que aí vamos ter um grande escalabro e vai haver uma grande uh, o pessoal vai, vai falhar muita confiança neste mercado neste momento e também se falharmos o ranging channel que eu vou mostrar já a seguir aí eu já não posso dizer que continuamos num bull market porque todos os suportes falharam e nesse caso já não há nada a dizer Uh, portanto, neste gráfico mensal a única coisa de esperança que eu vejo neste momento é realmente a estrutura que está a formar aqui se nós conseguirmos fechar este mês mais ou menos aos 34 mil fazemos um doji, se esse doji ficasse verde era melhor ainda uh, e poderia haver um reversal em agosto, que é o que o on-chain analysis também já me mostrou um bocadinho no entanto, temos que ver o que é que vai acontecer, portanto há, dois, há, dois, há duas opções aqui, ou fazemos reversal durante este mês e o próximo e continuamos a subir a seguir em setembro ou então falhamos mesmo o último suporte e podemos ir até aos 20 mil. Este, este é o cenário do gráfico mensal neste momento. Não é para a semana Mas, que bem, uh, o Jacques Dorsey e o Elon Musk se vão encontrar a falar sobre Bitcoin? Desculpa. Não é para a semana que o Jacques Dorsey e o Elon Musk acho vão falar que sim. sobre é, Bitcoin? Acho que, acho que era dia 17 de ah, julho, se não já tem Já tens aí, é dia 21, acho eu. Ao dia 21, qualquer coisa assim. Ah, não, já yeah. esteja aí o bons, pá. Não vais ter o Bonso antes disso. Né? <laughs> pode ser não isso. Mais nada pode vincade. ser, apesar de o contrário. Não, não vai. O Elon, Musk, o, o Elon Musk tem sido um palhaço, que eu vou dizer, pá. Eu não estava <coughs> à espera que o homem fosse assim, mas pronto. Mas já que o Orceiro. Ok, sim, sim. continuando. O RSI está um bocadinho bearish. O RSI está um bocadinho bearish, o MACD ainda está bullish, mas como vocês veem, já estamos nos, nas, nas velas verde-clarinho e a diferença do azul para o laranja das duas linhas está a diminuir. Portanto, se isto continuar assim e perdermos o suporte dos 31 mil, obviamente que no mensal o MACD vai ficar bearish e, portanto, a partir daí, a partir daí é para esquecer. Pronto, estamos num bear market e vamos ter que esperar novamente o fim do ciclo. E, portanto, se formos aos 20 mil, vai ser complicado voltar imediatamente para cima. Muito provavelmente. Vai haver um V-Shape, mas não vai voltar aos níveis que nós estávamos há três meses atrás, logo no dia a seguir. Uh, portanto, o gráfico mensal está, vamos só dar uma olhada no semanal. O semanal, para mim, é o pior gráfico de sempre que eu tenho neste momento. Uh, estamos próximos de fazer um close da week, portanto, da week, exato, da week amanhã. Estamos perto de fechar a semana amanhã, daqui a um dia e três horas, como sendo a pior semana deste ano, porque a semana que fechou mais abaixo foi em janeiro e, portanto. Se fecharmos agora desde Janeiro até agora que nunca tínhamos tido um fecho semanal tão baixo e pior do que isso temos aqui um sell signal que é esta estrela vermelha a indicar que muito provavelmente uh, devíamos estar a vender neste momento uh, pelo menos aquelas uh, posições que temos de uh, para fazer trade e não as de hodl obviamente devíamos estar a vender essas posições porque muito provavelmente vamos continuar a cair Portanto, no, no gráfico semanal eu não gosto. A única coisa boa do gráfico semanal realmente é, é a moving average, a simple moving average dos 50 períodos, portanto das 50 semanas, que é esta linha amarela, e que muito provavelmente vai suster o preço como sendo a última esperança que nós temos, do último suporte que nós temos. Portanto. Uh, Partir o 31 significa vir cá para baixo para o suporte dos SMA dos 100 períodos, que é a vermelha, e que está neste momento precisamente no All time High de 2017, nos 20 mil. Portanto, entra esta linha amarela e esta linha vermelha não há suporte nenhum, e não vendo suporte nenhum. Vocês já sabem o que é que costuma acontecer. Portanto, temos aqui, esta, uh, temos aqui esta acumulação que houve antes do, antes do breakout do all time high de 2017, é o único suporte. Juntamente com uh, a, a simple moving average dos 100 períodos, portanto, se isto cair, se falhar os 31, muito provavelmente vamos andar até aos 24, 22 e quem sabe até aos 20. Uh, a não ser que surjam para aí os bulls todos de uma vez por todas e comecem a comprar à maluca quando chegar aos 24, 26. E somos capazes de fazer um V-shape, uma final capitulation aqui, que vá até mais ou menos a meio, do, a meio deste espaço, que será mais ou menos aos 26 mil ou 24, na pior das hipóteses, e que depois volta a subir em V-shape e continua para o all-time highs mais tarde. É a única hipótese que eu vejo disso acontecer, mas pronto, já sabem que esta hipótese é mais remota que as outras. Uh, portanto, o gráfico semanal, a mim, só me diz, é desgraças, mais nada. Uh, o RSI continua mais ou menos neutro, porque é o que nós temos estado a fazer, é acumulação, continua a ir para o lado sem fazer grandes movimentos, o MACD está bearish na semanal, completamente bearish, Uh, a única esperança também é que estas barras do MACD que já não estão a vermelho escuro, já estão a vermelho claro e já estão a diminuir em tamanho, o que me diz a mim que este movimento bearish já está a perder força e portanto é mais uma pequena esperança que nós temos aqui é que, é que os bears estão a perder a força que tinham e também provavelmente já não querem vender mais barato do que aquilo que já venderam, uh, mas até voltarmos no semanal a ter um MACD positivo ainda, vão passar algum, ainda vai passar algum tempo. Agora vamos saltar para o dia e no dia também temos uma pequena, uma pequena esperançazinha que está aqui a acontecer. Que é assim, apesar do RSI também estar uh, basicamente a ir para cima e para baixo, mas em sideways, portanto, o RSI está completamente neutro também, porque estes últimos tempos nós temos estado basicamente sempre ao mesmo preço, isto no fundo acaba por ser um bom sinal, porque o, o, nós ainda não termos conseguido ao fim destas semanas todas partir os 30 mil e os 31 mil acreditem que é muito bom sinal, porque o que está a acontecer já devíamos estar lá em há muito mais tempo, ok? Portanto, a única coisa positiva que eu vejo aqui neste gráfico, mas que no fundo acaba por ser uma boa coisa, é que nós estamos estado a fazer, vou só desligar o imã, senão isto vai sair tudo mal, uh, é temos estado a fazer higher lows aqui na, no gráfico do dia. E temos estado a fazer lower highs, ou seja, temos aqui um, temos aqui outro e temos aqui outro. Isto está a fazer basicamente uma compressão do preço, e vocês já vão ver a seguir o que é que eu vos vou dizer no On-Chain Analysis. Nós basicamente estamos a fazer um squeeze do price action da Bitcoin. E está a ficar extremamente apertado entre os bulls que estão abaixo dos 30 e os bears que estão acima dos 35. E o que vai acontecer é que quando se começarem a esgotar aquelas ordens todas que andam a comprar de um lado para o outro, isto vai dar um salto muito volátil. A minha esperança, tendo em conta o bearish divergence que eu vejo no gráfico, que é esta linha no RSI que está em bearish divergence com o trend do preço que está mais ou menos aí para baixo aqui, isto provoca um, um bullish divergence, a minha esperança é que essa bullish divergence, quando chegar à altura da volatilidade e de sair daquela compressão que vai para cima. Portanto, a minha esperança é que isso aconteça, obviamente eu não sei o que é que vai acontecer, mas tendo em conta que temos um bullish divergence... Eu dou mais probabilidades ao facto de nós podermos acabar esta compressão a ir para cima do que ir para baixo. Uh, até porque tem-se demonstrado ao longo deste tempo todo que sempre que a Bitcoin tenta furar os 31 mil e os 30 mil, volta para cima. Portanto, apesar de não estarem a comprar em grande força, os bulls estão lá. E eles não estão a deixar o preço ir para baixo. Por outro ah, lado, os bears também não querem abaixo dos 28. Portanto. <laughs> Com os Bulls dá gente acumular este preço, por isso é que devem estar a entrar com um pouco de capital de cada vez, não é? Isso é que se chama a zona da acumulação, certo? Para Exatamente. fazer o preço dar, dar bons. O objetivo, o objetivo dos Bulls é comprar sempre ao preço mais baixo possível, sendo que não querem que se perca os não, também não querem que se perca os suportes, como é óbvio, não é? Uh, mas pronto, eles aqui não. Uh, aqui houve um fake out. Lembram-se deste fake out quando saiu do uhum. Triângulo. Isto corresponde uhum. à última compra que o Michael Seller fez. Portanto. Eu estive a verificar quando é que foram as compras, a última compra do Michael Seller e basicamente foi quando ele fez, quando começou esta vela, foi quando ele começou a comprar. Portanto, nós temos aqui um fake out só porque o Michael Seller investiu mais 500 e tal milhões. Uh, porque se não fosse ele, <laughs> isto provavelmente já estava mais abaixo. Uh, mas o facto de não termos conseguido ainda partir estes 31 mil ou 30 mil e ter voltado sempre para cima a correr cada vez que fazemos estas wicks compridas. Isso dá-me uma boa esperança de que os Bulls estão lá e estão atentos. Portanto, eles, eles uh, o smart money está à espera que isto desenvolva e que os Bears percam completamente a força que têm tido até agora. E esta Bullish Divergence diz-me que muito provavelmente o que vai acontecer é que vai explodir para cima. Vamos ver o que é que vai acontecer, mas eu não vejo nada a acontecer ainda nas próximas duas ou três semanas. Eu só vejo alguma coisa a acontecer muito volátil uh, mais perto do final deste mês, ou mês de agosto. É aí que eu vou ver alguma coisa muito rapidamente acontecer. Ou o que eu estou a ver vai acontecer. Uh, o MACD, por exemplo, no dia ainda está bullish, mas isto é. quer dizer, se vocês virem aqui, a diferença entre o azul e o vermelho já é mínima, já estão praticamente juntas, e as barras também do MACD também estão a diminuir, ou seja, estão em sentido contrário ao bullish divergence do RSI, portanto até os indicadores se contradizem, porque esta situação já está há tanto tempo a, a acontecer. Que um, já é difícil perceber qual é a vontade que isto vai ter, ou seja, qual é a vontade que o mercado vai desenvolver daqui para a frente. Uh, portanto, isto é o diário. Vamos só ver aqui a Bitmax Funding Rate rapidamente, para não perder muito tempo. Aqui na Bitmax Funding Rate, nós estamos novamente em negativo, o que é bom para os bulls. Portanto, esta Bitmax Funding Rate estando negativa, é o que tem estado a aguentar esta vela, apesar do sell Signal. Reparem, nas 4 horas, temos uma vela que estava em continuation e que ia para baixo. Mas com um sell signal a dizer que já estávamos novamente em posição de vender, e no entanto, ela voltou para cima e está neste momento quase a fazer um doji verde. E eu posso vos dizer que tem sido basicamente uh, o pessoal da Leverage que tem estado a fazer short, e isso faz inverter o sentido do mercado. Portanto, neste momento, os higher lows estão a funcionar, e se continuarem, é mais uma boa coisa para juntar ao bullish divergence no sentido de percebermos que poderemos estar a ir para um para uma explosão de volatilidade que pode levar o preço para cima. Ok, portanto, largando aqui os 4 horas, porque isto já não me interessa muito, porque neste momento com esta, com esta configuração do mercado, com, este, com esta estrutura de preços, eu basicamente quase nem olho para, as, para, as, para os gráficos abaixo de um dia, porque nem vale a pena. Uh, só para ver a BitMEX Funding Rate mesmo, portanto eu vou voltar a deixar isto no dia, só para ficar aqui, e vamos aqui então à Pro Framework, novamente ver o gráfico do dia, mas com outro indicador. E aqui é que está, uh, portanto, aqui é que está o price structure que me interessa, a estrutura de preço que me interessa realmente é isto. Eu tenho aqui um ranging channel que começou em outubro do ano passado, basicamente, quando começámos a ir para cima exponencialmente. Uh, fizemos aqui vários ranges durante a subida deste bull trend e cá em cima fizemos este range paralelo, portanto entre, o, entre este pico aqui e este pico aqui, isto é basicamente paralelo, eu uni isto e fiz, fiz este ranging uh, channel com base na, no início do bull market, digamos assim, no início da parte exponencial do bull market, como o, o, o bull market já vem de anteriormente. E o que aconteceu foi que quando fizemos o Second Range Boundary, que ainda não está confirmado, cá em baixo no Ranging Channel, ela efetivamente parou. E parou porque temos um suporte do Pro Framework a indicar suporte, muito forte aqui. Nem conseguiu furar o suporte como fez no CryptoTotal, basicamente. Vocês veem que aqui nem furou o cinzento, ficou mesmo, mesmo ali por um cabelinho a furar o cinzento, mas não furou. Voltou para cima e tentava acumular agora. E temos um Trend Channel que vem por aí abaixo, que é este zig-zag vermelho e o zig-zag verde. Portanto, o context channel são os cinzentos, o suporte e a resistência, e depois temos o trend channel que é da time frame inferior, basicamente o contexto da time frame anterior. E o que é que isto me diz? Se nós continuarmos assim em comoção, eventualmente vamos tocar novamente no ranging channel aqui embaixo, e se a bullish divergence continuar, provavelmente iremos subir. Agora, vamos ter aqui grandes problemas e estes são os níveis a reter. É aqui que eu vou adicionar mais dois níveis ao nível dos 31, que eu já disse que é o último suporte que existe. O próximo nível muito importante a reter é os 42 mil dólares e vai ser a união do trend channel com a linha dos 50% do contexto e com a subida do preço. Se isto acontecer, vai se formar aqui a tempestade perfeita, ou seja, o preço vai continuar a subir, os 50% do contexto channel vão continuar a direito. Se nós continuarmos em acumulação e provavelmente invertermos a tendência do preço, mas o trend channel é mais laggy e vai continuar a descer. Portanto, vão-se encontrar os três nesta zona, que é precisamente o nível em que nós fomos rejeitados depois da compra do Michael Saylor, daquele fake out. Este pico é o fake out. E nós vamos estar a repetir novamente aquilo que aconteceu aqui, se nos encontrarmos com o trend channel, com a linha dos 50% do contexto e com o preço a subir. Portanto, vai ser muito complicado passar este nível dos 42 mil. Começa aos 40, vai até aos 42. Uh, portanto, vai ser a primeira grande tarefa da Bitcoin, digamos assim, a sério, se, se invertermos o preço. E depois vamos ter novamente outra grande tarefa, quando o preço da Bitcoin, se conseguir passar ali, chegar aos 51 mil, que é o contexto da resistência. Aqui. É que vão ser elas, aqui é que vai ser muito complicado, vai ser a hora da verdade. Ou formamos um third range boundary e voltamos cá para baixo para fazer um fourth, ou então ela vai por aí acima e vai para o novo all time high. Agora, a grande dificuldade é que aqui é que está a grande resistência, aqui é que está o pessoal que está toda à espera para não perder o dinheiro que investiu quando comprou acima dos 50 mil. <laughs> Portanto, vai ser muito complicado passar esta resistência dos 51, 50, 52. Portanto, níveis a reter, 31 mil é o último suporte que existe. Se este suporte partir, podemos ir por aí abaixo até aos 20, que é o próximo suporte que eu encontro, não vejo mais nenhum. Níveis para cima, de grande resistência, 40 a 42 mil, quando houver a tempestade perfeita do Trend Channel do 50% do contexto, e da resistência que houve aqui também quando nós fizemos o fake out. E depois o próximo nível a reter é dos 50 aos 52, mais ou menos, que é quando encontrar a verdadeira resistência do, do contexto. Que é este uh, retângulo cinzento. Portanto, isto neste momento é o que está a acontecer. Nós ainda podemos tentar vir aqui embaixo ao Ranging Channel, fazer a inversão do preço aqui, mas depois é que vão ser elas quando passarmos os 40 mil. Aí é que vai ser muito complicado. Agora, coisas positivas. <laughs> Vamos lá, pelo menos uma coisa positiva. Já era mano. hora, coisas positivas. <risos> <risos> já estava a eu, já, eu já estava a chorar, <laughs> mano. Podia me enamorar de um Wilson. Não, já houve algumas coisas. Já houve. Uh, já houve o Shire e os Power Não sabe o que há de fazer. fazer. Não, não, não. tá, Está bom, tá bom, tá bom. Vai subir. Vai, essa... vai, vai, vai. Neste momento estamos na Dumuzão. Se alguém está a pensar em fazer alguma coisa, não faça, porque não vale a pena neste momento estar a fazer nada. Neste momento só há duas hipóteses. Ou damoz, nós continuamos mesmo. Ou continuamos aí para cima e só vale a pena voltar a entrar com posições de entrada na Bitcoin para ir acima dos 37 mil. Que é, deixa-me só voltar aqui ao gráfico só para vos dizer, uh, é este. Portanto, aqui só vale a pena voltar a entrar se efetivamente se verificar que a subida vai conseguir passar a resistência destes. Isto, isto vai-se começar a notar aos 38-39 mil, vai-se começar a ver se ela consegue passar isto facilmente ou não. Portanto, zonas de entrada para mim é depois de, passar os, depois de passar a resistência. Neste momento, estar a comprar aqui, que não sabemos se vai partir o suporte ou se vai para cima é comprar na Dumb Zone. Isto basicamente é Dumb Zone, vocês já sabem a minha opinião, uh, estar a entrar neste momento é fazer um erro. A fazer entradas é depois de passar uh, depois de passar aqui a zona da resistência que nos vai permitir pelo menos saber que se passarmos esta resistência a próxima fica muito mais acima e portanto temos aqui uma área toda em que se pode investir dinheiro e podermos ganhar qualquer coisa antes de poder haver uma inversão de um third range boundary, portanto... Uh, no meu entender, neste momento que não, não entrou, entre os 28 e os 30, já não deve entrar. Portanto, neste momento não vale a pena porque é, isto é gamble, é fazer gamble. Não vale a pena estar a jogar uh, na roleta. Agora, voltando à coisa boa, portanto já dizendo que há, já houve algumas coisas boas, que é os, os higher lows e os lower highs e também a bullish divergence, há mais uma coisinha boa aqui. Analisando o dólar que é muito importante sempre que se analisa a Bitcoin é saber como é que está o dólar eu fiz aqui, quando o dólar inverteu para cima neste MRI bottom, vocês estão a ver ali a setinha verde uhum. o dólar inverteu aqui a tendência voltou a arranjar suporte aqui neste suporte que eu estou à espera que ele passe há não sei quantos meses uh, e conseguiu subir depois do anúncio do FED o anúncio do FED foi esta barra grande que está aqui verde entretanto eu fiz aqui uma trendline a vermelho portanto significante que é negativa é uma resistência que vai desde o, desde o final desta vela verde, desde o fecho da, da vela verde, até à abertura desta vermelha, quando ele começou aqui a fazer uma inversão. Esta trendline demonstrou que tinha alguma razão de existir, porque a partir do momento em que ele tentou começar a furar a trendline, já, já estava aqui quando esta vela apareceu, voltou para baixo, fechou por baixo da trendline, e desde que voltou a abrir esta vela a seguir... Tentou novamente furar a trendline, mas voltou para baixo e neste momento já está abaixo da abertura, portanto já está uma vela vermelha. Isto é bom sinal, isto é sinal que o dólar não está com essa força toda que nós pensávamos e que esta vela grande foi apenas FOMO do Fed, quando houve aquela reunião do Fed há, um, há uns dias atrás ou há uma semana atrás, e portanto o dólar estando a voltar para baixo e não conseguindo partir esta trendline, e pior ainda, se não consegue partir esta trendline, dificilmente conseguirá partir este. Uh, este último swing high que houve aqui, que é a linha laranja tracejado Portanto, se o dólar continuar a vir para baixo e arranjar suporte, nós vamos continuar aqui a comprimir, a fazer um range no dólar a comprimir, até que ele finalmente consiga partir este triângulo uh, descendente. Isso é bom para a Bitcoin, obviamente, porque quanto mais baixo tiver o dólar e menos força tiver o dólar, melhor para a Bitcoin, porque mesmo que a Bitcoin não valorize, se o dólar desvalorizar, a Bitcoin acaba por valorizar também, porque é medida em dólares, e isso é ótimo, portanto temos aqui uma boa notícia Uh, o dólar não estar a conseguir passar a trendline para cima e as pessoas se calhar estão-se a perceber que aquilo foi mais fome do que qualquer outra coisa do Fed e que não corresponde à verdade, porque a inflação continua e eles continuam a imprimir trilhões de dólares como se fossem t-shirts. Uh, portanto, um, é isto que vai acontecer. É o dólar continuar a perder força gradualmente e eu espero que muito em breve, ainda este ano, a gente consiga passar para baixo deste suporte. Portanto, isto era o dólar, e não sei se querem ouvir mais alguma coisa. Eu tenho também ah, o gráfico do ouro, o ouro está também a mostrar força, portanto, inversamente ao dólar, obviamente, não é? porque cada vez que o dólar desce, o ouro também sobe e faz basicamente o mesmo que a Bitcoin. Eles estão mais ou menos relacionados em termos de redes contra a inflação. Há Sim, muitos ó, investidores que usam o ouro ainda, mas também há muitos investidores que já usam o Bitcoin para se protegerem da inflação do dólar e, portanto, temos aqui um gráfico de ouro que também, que também mostra um bocado a força dos assets que servem para. Para as pessoas se protegerem contra a inflação do dólar. Portanto, o que é bom, também demonstra que o ouro também tem força neste momento, o que significa que a Bitcoin também poderá vir a ter força uh, como proteção contra a inflação do dólar. Uhum. Mas, basicamente, era isto que eu tinha de dizer hoje sobre os gráficos. Queria só acrescentar uma última coisa, se vocês não se importarem, uhum. que é agora que interessa. Ah, agora vou ter que passar isto para o outro lado. Este. Pois. Eu queria só mostrar um gráfico. Desculpem lá. Vou passar isto para aqui. Ok. E vou mostrar-vos o gráfico que tenho aqui na Glassman. E aí, só o Desculpem lá, eu sei. Tipo, eu tive que mudar o browser para <laughs> o outro, é que era importante, por isso é que povo, aquilo... o, o vírus do Covid, <laughs> multiplicar-se. <laughs> <laughs> ok, eu tenho basicamente feito a minha análise sempre no canal e também aqui convosco, basicamente à base da análise técnica. Eu estava, técnica, que estava, estava o a ver. De... O não, ainda não. Eu pensava que era eu que estava a ver a dobrar. Ah, não, não, fui eu que mudei isto. Uh, basicamente, <laughs> o que eu tenho feito agora nos últimos dias é. Aliás, eu tenho andado a estudar há várias semanas on-chain analysis, tenho andado a estudar bastante o que é que o Willy Woo faz, e queria-vos mostrar uma coisa importante que também já mostrei ontem num, num, num vídeo que fiz, mas que vou mostrar aqui pela primeira vez. Que é o seguinte, eu tenho basicamente três gráficos aqui na Glassnote, que são on-chain analysis, um deles é o do Willy. eu não vou mas sabes muito mais hoje, não vou mostrar todos os gráficos, eu vou só mostrar este. E este é muito importante e vem corroborar um bocado aquilo que eu disse há pouco, quando estava a falar do gráfico mensal, naquela possibilidade de haver um reversal no mensal para começarmos a subir antes de partir o nível dos 31. E isto é muito importante. Uh, nós temos aqui um gráfico que foi desenvolvido pelo WilliU, e isto corresponde ao On-Chain Analysis, portanto o preço que vocês veem aqui a cinzenta é o preço da Bitcoin desde o início, estamos aqui mais ou menos no início, estamos aqui em 2010, entre 2010 e 2011, e o que ele fez, que é uma coisa, que eu considero que é de gênio, porque aquele gajo realmente, o WilliU, é um gênio, e uh, eu tenho vindo segui lá há muito tempo, mas só recentemente é que eu comecei a analisar bem o que ele anda a fazer nos gráficos. Ele fez aqui o seguinte: ele fez um gráfico que junta ao preço da Bitcoin uh, as simple moving averages, não de preço, mas de mining difficulty. Ou seja, ele vai buscar as várias dificuldades da mineração da Bitcoin ao longo do tempo e construiu com base nesses dados. Estas simple moving averages que correspondem desde okay. os 200 dias aos 128, 90, 60, 40, 25, uh, 14 e 9. Portanto, ele basicamente formou uma uma faixa de simple moving averages que acompanha basicamente a dificuldade da mineração da Bitcoin e depois comparou esses períodos no tempo com o preço da Bitcoin. E a conclusão é que chegamos a olhar para este gráfico. Cada vez que nós estamos a fazer um top as Simple Moving Averages estão mais espaçadas entre si e cada vez que estamos a fazer um bottom existe uma compressão da Ribbon, ou seja, ele chama isto a Difficulty Ribbon, portanto a faixa, e cada vez que a faixa comprime e as linhas ficam todas em cima umas das outras, isto corresponde a um bottom. Podemos ver isso aqui neste bottom antes de 2012, que foi o primeiro basicamente o primeiro Bear Market, depois temos aqui o, o Bull Cycle que vai até 2013, até ao final de 2013, com, a, com o, o tal Local Top no meio, uh, em que quando estamos no Top, vocês veem que as linhas estão novamente todas separadas. E depois no próximo, Bear Market, novamente compressão da Ribbon. Depois de temos o Top 2017. E quando passamos aqui para o para aquela grande queda, que vocês se lembram com certeza, já, vocês já cá estavam, dos 6 mil dólares para os 3 mil, que aconteceu em coisa de dias, uh, vejam bem a compressão da faixa, novamente. Portanto, esta compressão, esta compressão, tem indicado sempre, e o Will o é mestre nisto, ele consegue arranjar métricas que, apesar de só poderem ser usadas em on-chain e não nos podem dizer o que é que vai acontecer daqui uma semana ou duas, porque isto são métricas que só... Só nos permitem olhar para isto em grandes planos, ou seja, em muitos anos, ele consegue arranjar uma métrica que indica basicamente onde é que está o bear market, onde é que está o fundo e o possível reversal do bear market, ou seja, por outras palavras, este gráfico diz-me quando é que se faz o buy the dip E portanto, se vocês repararem, aqui acertou em cheio, acertou em cheio, e o que é que está a acontecer neste momento? Deixem-me só fazer um zoom, desde o pico de 2017 até agora. Agora vejam, comparem isto. Conseguem ver a linha vertical ou querem que façam uhum. um zoom? Pode fazer, fazer aqui o zoom. Para mim, para é melhor zoom. São mesmo um é. piores. Ok. Agora reparem, isto foi exatamente o ponto mais baixo do, do Bear Market a seguir ao topo de 2017, portanto durante o ano 2018 e 2019. E reparem o que é que aconteceu à Ribbon: inverteu completamente as moving averages, a azul passou para baixo da vermelha, e houve uma compressão enorme durante todo este período aqui em baixo que correspondeu ao bear market depois voltou a abrir, quando começamos novamente a subir este aqui não conta porque este aqui é o tal do covid, que ainda por cima também eu teve um bocadinho de like porque isto foi tão rápido esta queda do covid que isto nem conseguiu acompanhar mas agora reparem aqui não houve sequer grande alargamento da ribbon, mas vejam onde é que está a linha azul a partir daqui isto é o ponto em que nós estamos neste momento, esta acumulação que nós estamos neste momento a, a, a viver, portanto, estes tempos agora desta acumulação, e vejam o que é que voltou a acontecer aqui à ribbon, nós já estamos novamente abaixo do vermelho, ou seja, a simple moving average mais rápida já está abaixo da mais lenta e estamos a reproduzir exatamente o que aconteceu aqui. Portanto, agora digam-me se esta análise on-chain não dá uma certa indicação que nós estamos possivelmente a aproximarmos do ponto em que vai haver um reversal como houve aqui, ou podemos continuar em mais acumulação, até, até a Ribbon voltar a comprimir toda como estava aqui, e a voltar à linha azul, lá cima da linha vermelha, e voltarmos a uma subida ou uma inversão do price action que temos tido até este momento. Portanto, basicamente o que eu quero dizer com isto é que aquela ideia que eu mostrei ao início do gráfico mensal, que mostra uma estrutura que pode estar, pode estar a querer inverter no final deste mês, mais ou menos agosto, e provavelmente em setembro já estamos novamente a subir, é corroborado basicamente por esta on-chain analysis do Willy Wu que diz que nós já estamos extremamente comprimidos e que daqui muito dificilmente continuar a ir, continuará a ir para baixo. Portanto, era só isto que eu vos queria mostrar relativamente ao on-chain analysis. Está nice, está nice. Uh, vou voltar aqui ao dashboard. Isto já para não falar também, né, que comparativamente ao, ao gráfico do, do Plan B, do Stock to Flow Ratio, nós já devíamos estar à volta dos 107 mil e estamos em 34 ou 33, neste pois, momento. Pois eu, eu li hoje que, esse, que pronto, tinha sido invalidado já, ou estaria a ponto de invalidar esse. Esse modelo. Ele ainda não invalidou, ele, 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 não. ele diz que ainda é possível voltarmos ao uhum. sítio onde deveríamos estar, não é? Portanto, ainda não estamos invalidados. Mas vamos no Porque este tipo, de, uhum. este tipo de análise on-chain são coisas que têm que ser analisadas com uhum. grandes timeframes. Uhum. tu não podes invalidar um, um on-chain analysis, por exemplo, como esta que eu mostrei do Willy Woo, em 4 semanas ou 6 semanas de trend negativo, quer dizer, não dá uhum. para invalidar ainda. Tem que haver mais dados, tem que haver pelo menos mais análise sobre isso, tem que dar mais um tempo, mais, um, mais algum tempo para se poder dizer efetivamente, ok, está invalidado ou não está invalidado, portanto temos, temos que pensar assim. Porque estas análises não demoram muito tempo, não são coisas que sejam que aconteçam de uma semana para outra. É preciso muito tempo para que estas uh, alterações se verifiquem, como por exemplo a Difficulty Ribbon, é preciso muito tempo para que se veja a compressão da Ribbon. Uhum, ok, okay. Uh, portanto deixem-me só voltar. Já voltei ao, uh, ao ecrã normal. Ok, interessante. Sim, Tenham, se quiserem fazer alguma pergunta, fiquem à vontade. Estão aqui a, a perguntar ou a comentar mais, mais precisamente que o ajuste na dificuldade resultou do, da China ter mandado as farms abaixo. Portanto, houve aí um evento que provocou esse ajuste da dificuldade. Uh, pode ser que isso obviamente sim, afetou sim. O, o gráfico, não é? E provocou essa, essa reação que vimos. Isso já é. tinha acontecido antes, vocês lembram-se que esta história da China não é nova, quer dizer, nós já há muitos anos que andamos a ouvir foto da China. Ah, antes foi com Antes foi com o Exchange e foi também com também tentaram proibir a mineração anteriormente, em 2018 e coisas sim, desse tipo. Portanto, isto é a primeira vez. É um tema recorrente, é verdade. Ah, ah é. e quando sim, foi não, mas, não foi só mas, assim, mas não foi a China, tipo, foi a Coreia, foi a Coreia. O que estão a comentar é que pronto, ok, das outras vezes foi FUD, mas desta vez efetivamente houve impacto no, no Ash Rate, porque desligaram, não é? Sim, uh, e isto está é colossivo é, e Wash é Wash é bom. Agora, mas o Ash Rate é... já está a voltar. Sim. Não está no mesmo nível que já estava, voltar, mas já está exato. a voltar. Sim, sim, mas esse start sim, sim, sim. Era, era, era uma correlação também com, com, com o Bottom ou, ou com uhum. o Altimay, era só não, o, que, o O que o Paulo a dizer e que sugeriram no chat, segundo eu entendi, é que talvez aquela compressão da riba neste momento não se deva tanto ao bottom, mas ao uhum. facto de terem desligado uhum. a mineração na China. Grande parte, pronto. Eu, eu entendi a pergunta. Agora, o que eu estou a querer dizer é que já em 2018 também tinham proibido mineração na China. Não foi ao mesmo nível de agora, mas também já tinham feito isto anteriormente. Uhum, uhum. Uh, no, entanto, no entanto, continuou a Ribbon sempre a indicar onde é que estava o bottom. Portanto, eu não estou a dizer que é 100% garantido que aquela Ribbon vai indicar o bottom agora, mas que nos dá é. boas indicações comparativamente <laughs> aos outros gráficos da análise técnica. Dá. Uhum, né? Dá. A estrutura neste momento no gráfico mensal é precisamente de inversão. Aquilo é uma estrutura de inversão. Que é as velas começarem cada vez a ficarem mais pequenas até que façam um doji e depois invertam o preço. Agora é preciso analisar isso em conjunto com outras coisas para tu teres uma, um, pelo menos uma pequena noção se isso é uma possibilidade ou não. Portanto, uhum. e, eu, e eu olhando para o já agora eu posso vos mostrar outra coisa. Muito rapidamente não. Que eu não quero uh, estar-vos aqui. Ocupado. Onde é que está aquilo? Uh, agora perdi-me. Ah. Está aqui. Portanto, neste momento, eu posso-vos mostrar também só mais este, muito, muito, muito rapidamente. Não vou, não vou estar a ocupar muito tempo, mas é só para confirmar um bocadinho aquilo que eu vos estava a dizer há bocado de riba. Este gráfico. Este, este, não este spike. Não, não está, não está a, a ver. Ah, não estou a fazer cheiro, peço desculpa. Uh, Seguindo cheiro. Já, já, já de outra vez me esqueci no meu próprio <laughs> canal. Uh, agora estão a ver? Sim, agora sim. sim. Fazer okay. isso? Este gráfico, este gráfico também é um on-chain analysis e isto basicamente indica o quê? Este gráfico é construído com uma coisa muito, muito, muito simples. É esta linha laranja, estes spikes laranjas, é a divisão do preço ao qual foi vendida uma Bitcoin, dividido pelo preço a que foi paga, ou seja, a comprada. Portanto, o que é que isto indica? Basicamente que se tu comprares uma Bitcoin a 10 mil e venderes a 10 mil, o resultado é 1, portanto a divisão dá 1. É 10 mil e dividir por 10 mil é 1. Portanto, 1 aqui é a linha neutra. É esta linha que está aqui, horizontal, neutra. Se tu comprares Bitcoin acima de 10 mil e venderes abaixo de 10 mil, esse spike vai passar para baixo de 1. Portanto, a divisão vai ser negativa e tu vais perder dinheiro. Não é? E se tu venderes a Bitcoin acima do valor que compraste, obviamente, vai ser uh, uh, o inverso. O que é que este gráfico demonstra? Que cada vez que nós estamos abaixo de 1, também corresponde. A um bottom do mercado. Ou seja, se vocês repararem, aqui nesta zona em que estamos a subir para o pico de 2013, os spikes estão todos basicamente mais concentrados acima do 1. E se passarmos para aqui, quando começamos a fazer o bear market, os spikes estão todos abaixo da linha horizontal 1, do nível 1. Uhum. Portanto, este gráfico também dá grandes indicações de quando é que estamos num bear market ou quando é que estamos num bull market. E neste momento nós estamos a, a ter os spikes abaixo do 1. Portanto, a corresponder aos valores em que devemos começar a comprar Bitcoin, que são basicamente os valores em que os spikes estão abaixo da linha horizontal com o, com, com o valor neutral. Portanto, aqui temos o pico de 2017, se vocês repararem, toda a subida até ao pico de 2017 está praticamente acima do 1, tu quase não tens nada abaixo de 1. E só começas a ter abaixo do 1 novamente, quando começa a cair, e depois aqui tens uma grande concentração novamente na zona em que foi o pico mais baixo do bear market tens aqui os grandes spikes com o spike maior aqui precisamente junto ao, bear, ao, ao bottom mínimo que houve naquele ano em 2008 portanto neste momento nós temos um grande spike para baixo precisamente na zona em que estamos neste momento uhum. portanto Esses são novamente os mãos, um os mãos de Esses são os mãos da alface diz são os mãos da alface ah, pois, exato. É o pessoal que compra 50 mil e depois vende aos 30, que é, que é esse pessoal que nós gostamos, não é? Claro. E era isso que a On-Chain também mostrava: que hum, eram as carteiras mais recentes que estavam, que estavam a vender. Hum, Portanto, exatamente. Os que compravam é, aos 50 e aos 60 mil estavam os, todos a vender. Os mais antigos estavam a acumular, para além de, de, de compras institucionais estavam a acontecer. Portanto, eu, eu sinceramente, eu, se, não, se nós não fizermos o bottom. Uh, estamos mesmo muito próximos eu, eu não diria que vamos a 20k não faz sentido a minha, é, a minha visão deixa-me só dar a minha visão global sobre isto tudo que eu estive a falar eu acho que neste momento as probabilidades de nós estarmos a fazer um bottom são maiores do que ir aos 20 mil esta é a minha opinião claro uh, tendo em conta a análise técnica em conjunto com a on-chain analysis que nós vimos do Willy Wu e a outra que eu mostrei agora no fim eu acho que vai demorar algum tempo Vai demorar algum tempo até começarmos a ver subidas no gráfico. Vai haver muita consolidação ainda. É provável que nós ainda vamos àquela parte baixa do Ranging Channel que eu mostrei. E talvez só a partir do mês de agosto é que se comece a ver alguma coisa de jeito. Esta é a minha opinião em termos gerais sobre o que está a acontecer neste momento, tendo em conta que a On-Chain Analysis me diz que ainda vai demorar algum tempo até haver a descompressão da Ribbon outra vez. portanto. Exato. Mas tu O pessoal está a falar que. Possamos não ter feito o bottom e as análises aí que vocês mostram, analistas que pá, podemos vir cá abaixo. Mas há uma coisa que para mim é pá, é simples, mano. Quem quer comprar Bitcoin e quer ver o valor intrínseco de Bitcoin, pá, não é comprar, não é comprar a 33 e depois porque foi a 28 e, e perderam aquela oportunidade. Tipo, se ela não for, não é? Eu acho que a diferença é tão pouca que vocês podem comprar, não é, é verdade? Ou como uma visão de é verdade trader, mesmo, é verdade, é verdade. A visão do trader, eu percebo que. Que, que queríamos aproveitar os máximos de satoshis, não é? Obviamente, e, e, uh, e, e apanhá-las nos, nos sítios certos, não é? Nos suportes, ou nas quebras de resistências, ou nos retestes, ou whatever. Agora, quem, quem quer entrar para ver é realmente o bolo em Bitcoin? E, no sítio onde nós estamos, independentemente de ser uma zona morta, como tu falas, não é? Ela pode ficar abaixo. Mas, se pensarmos o que poderá ficar abaixo para vir buscar a liquidez, não é? Para fazer o tal bottom e depois subir uh, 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 o risco, reward uh, o risco é baixíssimo, não é? Comparado com o Deixa-me só explicar porque eu acho que se calhar não sei. ficou bem passada a mensagem. Não, não, eu não, não estou que... não, não a falar a ti. Eu estou a falar não, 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 no sim, geral, para os É assim, se tu estás a pensar numa perspectiva de longo prazo obviamente comprar agora é ótimo porque tu é compras bem. a 28 ou compras a 30 ou a 32 numa perspectiva que só vais uh, usar essa Bitcoin quando ela chegar a 200 mil qual é a diferença de comprar a 30 ou a 32 mil? Não é nenhuma, portanto, Não eu é aí concordo nenhuma. plenamente contigo. Exatamente. Eu aí concordo plenamente. Numa perspectiva de longo prazo, para fazer hodl, obviamente comprar agora ou comprar aos 28 é quase a mesma coisa. Pronto. Agora, hum. se estás numa perspectiva de comprar agora, para vender daqui a duas ou três semanas, quando fizermos o, o possível third range boundary, ou seja, numa perspectiva de trading mais rápido... Então eu não recomendo comprar comprasse agora, devia ter comprado aos 28, 29 e aos 30. Exato, não era agora, exato. sim, sim, por sim, sim eu só estava aqui a alertar. Neste é short term, já muitos, vai tarde. Temos muitos novos a assistir e eu só estava a pôr um, um asterisco, não é? Para. É, <laughs> é, <laughs> yeah, porque eu te fizeste uma excelente análise, sem dúvida nenhuma. É eu adoro análise on-chain, acredito que muitas pessoas não gostem, mas para mim faz muito sentido. Uh, análise on-chain, uh, fundamentais, etc. Uh, okay. Gostei muito, gostei muito. Hugo, obrigado e a tua análise onde manhã para o jogo, da Itália contra a Inglaterra, o que é que diz? É ah. Epá, Itália, uh, Itália. Eu, sou um bocado, eu sou um bocado tendencioso, eu não gosto Inglaterra. muito da Inglaterra, para ser sincero. Não? <laughs> eu não gosto muito da Inglaterra, mas se vocês querem que vos diga, também não, eu, eu também não ia muito com a Itália, mas pronto, olha, agora entre os dois, pelo menos ganha a Itália. Sim, as coisa. Eu preferia, sinceramente, preferia que tivesse sido a Dinamarca a ganhar o jogo contra a Inglaterra e que amanhã Dinamarca fosse campeão europeu, porque foi. nunca foi, não? É verdade. Hum. Não, já foi. Já, já foi. Era. Dinamarca já foi. Ah, já foi, já foi, foi já Dinamarca. Foi. Ah, não já, sei. Não, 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 uh, <laughs> uh, mas, mas sim, mas sim, é a meia equipa que também gostava, também. Sempre acho que bonita. Epa, e eles deram tudo em campo. Se vocês viram o jogo da Dinamarca como eu vi, eles deram tudo e não mereciam perder, sinceramente, aquilo merecia ter ido a penaltis. <laughs> Uh, Dinamarca nos madrugada ganho, temos, temos Brasil Argentina. E pois, pois é. É verdade. É agora. Daqui a, daqui a... É agora. Então vamos lá, vamos lá, vamos lá sabe, daqui a duas horitas, mais ou menos, acho que. <laughs> Bem, pessoal, <laughs> vos então vamos deixar. É. Obrigado, Hugo. Para quem não, não não é. quem, quem não sabe, o Hugo vai passar também a fazer aqui parte do. Dos jornalistas, não é? Do, para além do, do Daniel e do Alex, vamos começar a ter o Hugo. Eles vão rodar entre os três uh, aqui no Art Ford Café. É isso, para dizer dando sempre cada vez uma visão diferente. Uh, é para vos confundir o, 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 o a todos. Mercado. É isso, a ideia <laughs> <Estou confundir. risos> mesmo. É para confundir. Exatamente. Obrigadão. Obrigadão. É para confundir todos. Para grande Obrigado a todos. Então. Tenham uma boa Obrigado. noite Obrigado. e o resto do programa. Um abraço. Tchau. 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 Tchau.